Hey. Okay. Okay. Não, o flow, tem flow também. Esse é mal, com cara de tralha. Oh, ok. Oh, Noah. Ei. Aqui convosco para mais uma reação. Nessa reação vamos estar a reagir aqui ao vídeo do primeiro performance de rapper e a primeira música a ser lançada de rap, nesse caso, dos anos 90. Vamos estar a ouvir, eles são intitulados de Jubilators. Yeah, like this. O título do beat é No. Yeah, vamos reagir aí ao primeiro hit dos anos 90. Oh, bro. Primeiro hit rap, a cultura do rap dos anos 90. Vamos reagir a isso. Jubilators, Noah. E a entrada, a guitarra. Ok. Ei. Ei. Mas o beat tinha vibes, bro. Tinha maninho vibe, não. Acho que rapper vem da vibe. Yeah. Esse beat tem vibe. Ok? Aí. Então fazer um bom performance. Performance é tipo o quê? Uma boa atuação em palco, né? Isso foi também uma das primeiras atuações em palco. O performance, né? Pode não ser em palco, pode ser um performance para vídeo, mais para vídeo, né? Chama-se live performance, é sempre bem resumido. É medo de live, né? Estou a tocar a tua música mais em direto, a cantar a tua música mais em direto. Hey, really fire. And listen to me. God walked down to the branded sea. He declared that the evil was sent from man, and then he decided to destroy the land. He spoke to Noah. Noah stopped. He said, Noah, I want you to build me an ark. I want you to build it 3 cubits long. Yeah, bro, wow. Now, o flow, tem flow também, bro. Yeah. Eu acho que cara de tralha desde há muito tempo, mesmo esse tem cara de tralha mesmo. Você vê de que esses, mano, são niggas que saíram do guero, que é uma cena assim, ou do crime, né? Yeah, for sure. Ah, yeah, FX, bro, VS. Principalmente esse gajo estava a bater, right? Rapper eu acho que é mais pra essa cena, mano. Para os que são desprezados, menosprezados, criticados. Ali tu tens tua liberdade de expressar. Tem ali a tua liberdade de expressar o que as pessoas falam de ti. E também tens a liberdade de expressar tuas viagens, né? Tuas barras. Okay. Aí. Yo. Yeah. Oh não. Não, o beat é vibe. Até parece blues. Ok. Ok. Esse é mau, com cara de tralha. Ok. Yo. Hey. 2x2. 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 2x2.
Okay. Yo. Yay. Okay. Yo. Oh. Okay. Oh no. Hey. Oh, bro, beijaram, mano. Oh, no. Ei, lit.